Vem Eusébio. Aproveita o espaço Dragons pela ponta. Sai o cruzamento para trás. Para fora. Bateu de primeira com confiança. A bola veio redondinha. Tinha que ter caprichado mais. E é para passar na frente. E a bola sai por cima do gol. Que cavadinha foi essa, Caioba? Por muito pouco essa bola não entra, Vilani. Fez tudo certo. Deu azar. Boa antecipação. Mata o ataque. A bola foi recuperada e a torcida empurra o time pro ataque. Querem um gol nesse final de jogo. De Jong com a bola. Bola para Marquinho. Para fazer, para desempatar. Gol! No finalzinho!